A tradicional corrida de rua, a volta do Guaporé, vai fechar o calendário 2019 das provas de atletismo em Pontes Lacerda neste ano, que aliás já ficou marcado pela realização de outras mais sete corridas. Para esta 15 ª edição, são duas novidades: o horário da largada e o trajeto, que passou dos 5 quilômetros para 7K. Na prova serão distribuídos 12 mil reais em várias categorias. O secretário de Esportes fala das expectativas para mais uma edição da Volta do Guaporé. A gente está correndo ir atrás da volta do Guaporé, já tem alguns, alguns meses, já tem dois meses. Eu, o Baby, o Renato aqui da secretaria, já está correndo para a realização dessa volta do Guaporé. A gente sabe com a corrida, ela demanda tempo para a gente tá, tá conseguindo fazer ela. A gente mudou o trajeto dela, isso a gente... Correu atrás de alguns atletas e a gente fez um, um levantamento de um percurso é, para aumentar ela de 5 para 7, 7 km. É, aqui em Pontes Lacerda a gente já tem bastantes corredores e a gente acredita que, que hoje um percurso de, de 7 km é melhor para nossos atletas e a nossa população estar tá fazendo essa grande corrida que é a volta do Guaporé. A prova acontece quando? A prova vai acontecer no dia 8 de, de dezembro. A largada da Corrida Livre será às 7 horas da manhã, em ponto, em frente à, à Praça Miguel Gajardoni. Em relação às demais competições infantil, infantil juvenil, terá esse ano? Sim, depois da, da chegada do pessoal da, da Livre, a gente vai estar fazendo as categorias menores. É dois e três anos. 4 e 5, 6 e 7, 8 e 9, 10 e 11, 12 e 13 e 14 e 15. Agora, secretário, diante de todas essas informações data do evento, premiação a pergunta básica é: terá algum valor de inscrição? O competidor terá que pagar pela inscrição? Olha, Celso, vai ter um custo mínimo que é um. Um produto de limpeza né, que, que vai ser doado para a pai ou então um brinquedo que vai ser doado para a família pé de chumbo fa fazer a festa das crianças no final do ano. Essa cota ela tem que entregar no ato da inscrição? Em que momento que o competidor repassa esses produtos? Olha Celso, aqui no, no ato da inscrição logicamente que não é obrigatória a pessoa... Dar esse alimento, mas a gente acredita aí que tanto para ajudar a Pai como o Natal das Crianças e as pessoas vão estar tá ajudando e colaborando para estar tá aumentando aí a, a arrecadação, para estar tá ajudando essas instituições aqui do nosso município. Sobre o novo traçado da prova, a meta é valorizar a Vila Guaporé, pontuou o coordenador Wellington Freitas. A gente montou um trajeto novo para a nossa volta, como o secretário já disse, passamos de 5K para 7K. É, o começo do trajeto é praticamente igual dos outros anos, só que esse ano a gente vai contemplar o bairro da Vila Guaporé com a nossa corrida passando lá. Passando na Vila Guaporé, pegando a BR-174B, vindo até a rua Rio Grande do Sul, retornando a Marechal Rondon e subindo novamente na, na Virgínia de Azambuja ali, terminando a corrida na frente da praça. Esse percurso aí a gente fez ele, ele dá 7K. E é um percurso que a gente montou para a nossa volta, porque já que a volta chama volta é, é, volta do Guaporé, nada mais importante que a gente está podendo atingir o bairro lá da Vila Guaporé, que é um bairro muito importante da nossa cidade. E esse percurso ficou bacana, ficou legal. Como a corrida vai ser de manhã, entendeu? Tá mais fresco, vai ser um percurso legal pra galera fazer aí. Na São Silvestre tem a subida do brigadeiro ali, vai ser como? Porque lá na Vila Guaporé. Até na altura ali da creche Maria Antônia Galvão Neto é só subida. É, vai ser um, uma corrida com um número elevado de subida lá, mas acredito que a galera vai treinar, vai se dar bem com esse percurso aí. Tem um local de descanso também. Depois que subir vai descer ali na LM, aí vai subir novamente, mas vai ter a descida da Rio Grande do Sul para dar uma descansada. Mas a o a questão da subida para os nossos corredores que já vêm treinando, isso aí não faz muita diferença para eles, não. O que faz a diferença é que a corrida vai ser de manhã, um horário mais fresco e com certeza vai ser um percurso bacana que todo mundo vai gostar. Você já fez o percurso? Ainda não, só fizeram o dia que eu fui marcar ele, mas foi de moto.